notícia de fim de ano. Só pode estar acreditado. Se ele não voltar, a nossa festa estará arruinada. Mas não há quem faça o melhor papel de pirâmide que fundilhos. Sim, de todos os artesãos de Atenas, ele é o melhor. Também é uma ótima pessoa. Eles, pessoal! Tesão hipócrita! Tesão hipócrita está voltando da tumba de Diana. Do templo de Diana. Se nós não tivéssemos ficado só no ensaio, hoje seria nosso grande dia. Se Fundilhos estivesse aqui, ele estaria recebendo uma renda vitalícia de 6 moedas por dia. Sim, porque se Teseu visse representando como Píramo, certamente lhe daria isso. É o mínimo que ele merece. Onde estão os rapazes desses atores maravilhosos? Fundilhos, que bom que você voltou, homem. Tenho coisas incríveis para contar, mas não me perguntem nada por enquanto, porque se eu dissesse, ninguém acreditaria. Agora, precisamos nos apressar em direção ao palácio, porque a cerimônia já começou. Já terminou. E precisamos ir, porque eles já estão indo. Então, precisamos nos vestir, prender bem as botas e colocar cordões novos nos sapatos. Antes de ir, caros atores, é importante que cada um lembre o papel que cada um vai fazer. Lembre de não comer nem alho nem cebola, para exalarmos um doce alento durante a representação. Temos certeza que tudo vai sair muito bem. Vamos, João.